Jovem lateral português, tem 22 anos de idade. Lançamento de Diogo Dalot. A ação trabalha bem, a equipa portista ali em plena grande área acaba por surgir o guardião polaco de 25 anos desta equipa de Olhão. A portista, aí está Olivier novamente. Sim, uma fase bem melhor agora. Domínio aqui de João Graça, ele esconde bem a bola dos seus adversários. Agora com Olivier. Olivier forçado a jogar para o seu guarda-redes. Depois segura novamente para Olivier. E penalti aqui nas bancadas do José Arcanjo. Anzoni Rodrigues diz que não. O remate a surgir por cima. No jogo. A tentar e a chegar fácil ao último terço do Porto. Atenção a Galeno. Ainda a Galeno. Corte a surgir por parte de Olivier. É um corte. Uma posição na frente do centro do ataque da equipa do Olhanense. Olhando para Cissé, claramente, a opção mais ofensiva, mais atacante. Sim, é verdade. Tenta atacar a equipa do Porto B, agora com este cruzamento, mas no caminho da bola estava Olivier. Sim, Olivier ali na zona do... Presente, a movimentar. Agora outra vez com Galeno. E atenção à velocidade deste jovem brasileiro de 19 anos. Lá vem Galeno novamente a tentar ganhar, mas agora Olivier, também com uma preciosa ajuda. Ali de Aldair, Verdasca, São João Graça, o cruzamento, Olivier. Interessante a resposta do Porto, realmente, e inclusive do Folho.